professor Juan de Ciências. Vamos continuar nossas aulas de ciências, falando hoje sobre o aquecimento global, o nosso papel nesse processo e o que está causando esse problema que está afetando toda a humanidade, né, e todos os seres vivos em geral. Primeiro de tudo, o que é o aquecimento global? O nome já fala, né? O aquecimento da Terra. A Terra está esquentando ao longo dos anos e está trazendo desregulação em muitos locais. Locais que eram para permanecer frios, eles estão agora quentes. E locais que eram para ser quentes, eles estão frios. Eles estão modificando a sua ecologia e a sua temperatura. Além de trazer tsunamis onde não existiam, deixar de existir ilhas onde antes eram locais onde viviam vários organismos, vários seres humanos. Então, o aquecimento global está trazendo vários problemas por conta do aquecimento da Terra. Isso causa, principalmente, a ação do homem sobre a Terra. Quais os efeitos que causa? Vocês podem ver aí nessa imagem. Vocês podem ver a Terra aí, né, esquentando, as indústrias, né, lançando fumaça na atmosfera. Vocês podem ver a seca, podem ver aqui um urso polar ilhado numa pedra de gelo, onde antes eram quilômetros de gelo, agora é apenas água, certo? Podem ver furacões, tsunamis. Isso tudo acontece por conta do aquecimento global. A Terra está esquentando de uma forma descontrolada e aí temos um papel muito importante nisso. Pessoal, esse gráfico aqui mostra como a Terra ao longo dos anos ela foi aumentando sua temperatura. Eu tenho aqui de 1880 até 2020 mostrando esse gráfico. Percebam a variação dela. 1880 até 1980 ela se manteve num ritmo aí, bem dizer, normal, né? Não teve muita alteração. Agora, de 80 até 2020, ela teve um crescente muito grande. Então, ela teve um grande aumento de temperatura, certo? Então, esse gráfico mostra como a Terra esquentou durante vários anos e a tendência é continuar esquentando cada vez mais, trazendo prejuízos se nada for feito. Atividades antrópicas estão envolvidas nesse processo. O que é uma atividade antrópica? Nada mais é do que a ação do ser humano sobre o ambiente. A atividade antrópica é a ação do ser humano sobre o ambiente. E quais são essas? As queimadas, né? Se eu queimo uma floresta, pessoal, é um local onde tem várias árvores que capturam o CO2 na atmosfera. Uma planta, para fazer fotossíntese, ela tem que usar o CO2 que está na atmosfera. Esse CO2 ajuda a esquentar a Terra. Então a planta vai conseguir capturar esse CO2. Se eu queimo aquele local, além de destruir a planta que está capturando aquele CO2, eu vou já liberar o CO2 que está dentro da planta, fazendo com que a atmosfera esquente mais ainda. Outro problema, industrialização. Vocês já viram muitos vídeos e muitas reportagens sobre como as fumaças, né, poluem a atmosfera, rios, lagos, os dejetos saem no mar, na água, nos rios e também na atmosfera. Isso, depois da Revolução Industrial, a Terra subiu muito também de temperatura por conta da alta produção da industrialização. Outro problema, os carros, né? Quanto mais carro e moto, mais gasolina é consumida, mais petróleo é consumido e mais CO2 é liberado na Terra. O CO2 que é, como eu falei para vocês, um causador do aquecimento global, né? Ele captura a energia solar que vem do Sol e faz com que a Terra fique quente. Quanto mais eu tenho CO2, mais a Terra vai esquentar. E aí, pessoal, a agropecuária, né? Eu falei para vocês que os animais herbívoros são aqueles que se alimentam de plantas e a gente se alimenta de animais herbívoros. Quanto mais a gente consome carne, mais vai ter animais herbívoros em locais, né? Então, esses animais eles vão soltar na sua digestão um gás chamado metano, que é outro gás também muito poluente. Quanto mais gado, mais metano vai possuir. Então perceba como é difícil você desmatar um local como a Amazônia para plantar gado. Você destrói aquela floresta que está ajudando a baixar o nível de CO2 na terra e também de metano. Você destrói aquela floresta e coloca gado.
O gado que vai emitir CO2 e vai emitir metano. Então, o tamanho do prejuízo é incalculável quando você desmata uma floresta para criar gado, né? Isso é o problema da agropecuária no aquecimento global. Quais os efeitos do aumento da temperatura do planeta, né? Por que é tão ruim aumentar a temperatura no planeta? Primeiro de tudo, já falei para vocês, o derretimento generalizado de neve e gelo. Locais onde antes era só neve e gelo, agora temos só água, né? Isso faz com que os animais tenham que se deslocar de um local para o outro. Eles viviam em um local onde tinha gelo, agora é só água. Então eles têm que se locomover de um local para o outro. Isso traz muito prejuízo. O animal vai ter que competir com outros animais, já que ele vai ter que se locomover para outra região. Lá ele vai encontrar outros animais, outro tipo de alimentação, ele vai ter que predar, então vai ser bem complicado de se adaptar àquela região. Na elevação do nível do mar, quando o gelo derrete, a água do mar vai subir. E ele vai causar, como eu falei para vocês, o deslocamento populacional. Esses animais vão ter que se locomover, procurar novas formas de sobreviver, competindo com outros animais, onde antes não tinha competição, cada um era no seu campo. Perda da biodiversidade. Um exemplo, branqueamento dos corais. Corais, pessoal, são um conjunto de organismos que se juntam, que se unem, né, para viver em colônias. Isso é muito importante na natureza, né, nos mares, porque os corais só servem de berçários para os vários organismos. Também protegem contra ondas gigantes. Então, quando eu destruo um coral, eu deixo aquela região sensível. E os corais eles são sensíveis à temperatura. Quando o mar esquenta, existem algas que moram dentro desses corais que eles vão morrer. Essas algas vão morrer. Consequentemente, esses corais também vão morrer, porque eles vivem em simbiose, que é uma relação ecológica onde um precisa do outro para sobreviver. Esses corais vão morrer, vão esbranquiçar, isso vai trazer prejuízo para vários organismos, né? Vários animais não vão ter onde colocar os seus ovos. Aquelas ondas, né, que antes eram barradas pelos corais, elas vão poder passar, isso vai chegar a invadir, né, a praia, invadir as cidades. Outro processo, a perda da água potável. Se eu tenho a elevação da temperatura do mar, se eu tenho mais água no mar, essas águas vão invadir os rios e os lagos, onde tem água potável. Os corais que faziam essa proteção, essa barragem, não vão mais existir, então a água salgada vai invadir essas águas, água potável. Então eu vou ter essa perda. E alteração na cadeia alimentar. Lembrando que além das plantas, as algas que estão no mar são importantes organismos que fazem fotossíntese. Se eu causo essa alteração no mar, essas algas vão morrer e também eu não vou ter essa produção de alimentos para os peixes herbívoros. Consequentemente, vai causar um distúrbio na cadeia alimentar. As algas e as plantas são animais que fazem fotossíntese, né? Eles são o primeiro na cadeia produtora. Quando eu desregulo uma dessas, todas as outras vão sofrer, certo? Então, esses são alguns dos efeitos que podem trazer o aumento da temperatura na Terra. O que podemos fazer? Lembrando, pessoal, que isso vai além do que a gente pode fazer, né? Isso precisa ser de reuniões com governantes, com empresas, com empresários. Por quê? Primeiro de tudo, temos que ter a redução do uso de combustíveis fósseis, né? Gasolina ou diesel. Essa redução é importante para lançar na atmosfera menos esses gases. Isso aí vai ter que ter carros adaptados a não utilizar mais esse processo. A gente sabe que já tem carros elétricos com energia renovável, mas que ainda é um custo bem exorbitante e não tem muitas opções ainda no momento no mercado, né? Menos produção de lixo. A gente tem que saber para onde o lixo está indo e o que ele está se transformando. Tem que ter locais adequados para o lixo ser transformado, né? Ser transferido. E a redução de desmatamento e de queimadas. Eu falei para vocês que nas florestas existe um sequestro de carbono que ajuda na redução da temperatura na Terra. A Terra fica mais fria, com menos carbono, e quando eu destruo a floresta,
faço uma queimada, eu libero todo esse carbono que aquela floresta conseguiu consumir e ainda deixo de capturar aquele que está no ar. Então, pessoal, até a próxima aula e um grande abraço.